Confira o Limpa Estoque do Diga Supermercados. Bora aproveitar! Arroz Pagliarin tipo 1, 5 quilos, no clube, R$19,48. Feijão preto abençoado, 1 quilo, no clube, R$5,99. Café Melita, 500 gramas, no clube, R$14,98. Leite Longa Vida Barra Mansa, 1 litro, no clube, R$3,99. Alcatra em bifes, no clube, R$32,79 o quilo. Bisteca suína, no clube, R$13,99 o quilo. Cupim bovino, no clube, R$25,98 o quilo. Sabão em pó Omo, caixa 800 gramas, sanitiza e higieniza no clube, R$7,49. Mamão papaia no clube, 79 centavos a unidade. Tomate no clube, R$2,99 o quilo. Cadastre-se no Clube Diga e comece a pagar menos em suas compras. É gratuito. Diga Supermercados. Nossa família pronta para atender a sua. Vem pro Diga.